sexta-feira, 18 de agosto de 2017. Na sexta conferência estadual das cidades, uma confusão da eleição de ontem à noite, dia 17, de quatro entidades sociais. A confusão generalizada. A invasão da mesa do plenário. É uma eleição por vagas, né? Segundo o regulamento da sexta conferência. Estava vendo uma reunião. Inconformismo de uma chapa. Eu, por exemplo, sou da ONG Água Jandaia, movimento social, mas sou contra certos exageros. Na realidade, uma disputa entre o Norte, Curitiba, e o Sul, Londrina. Ontem eu me retirei como delegado, como titular, e não votei. Porque houve também o início de confusão ontem, e a votação recolhia crachás. E eu não quis entregar o meu. A Dionísio Gomes da Silva, delegado titular da ONG Água Jandaia. Hoje haveria uma eleição e entrou uma outra facção. Aliás, estava havendo leitura de uma ata. Aí acabou de entrar essa outra. E o forró bodó continua. Aí eles estendem a bandeira, ML. M. Na realidade, houve uma invasão da mesa. Estão aqui mais dois delegados do Movimento Social de Jandaia, a Cleonice e o Augustinho. E nós estamos inconformados. Nós da ONG Água Jandaia, nós somos pacíficos, nós somos defensores da ecologia e não de tumulto. Aqui nós estamos vislumbrando ali a professora Ana Lúcia Rodrigues de Costa, que é do Movimento Sociais da UEM, ex-jandaense. Então o MNLM, Movimento Nacional de Luta pela Moradia Brasil. E também a CNP e a União. Na realidade, essas três contra a
Vamos, pai! Federação dos... da Associação dos Moradores do Paraná. Então são três, na realidade são três contra uma. As três aí invadiram. A eleição está sob júdice, né? Vai ser o recurso, está em fase recursal, foi entrado na justiça e vamos ver o que é que dá. Pela primeira vez faço parte da Conferência das Cidades e já estou meio chateada. Seguranças entraram na parada. É, tá lá. Eu não queria gravar mais vídeo. Eu gravei musical, umas três músicas, agora há pouco. De uma dupla aqui de Foz do Iguaçu. Como lazer. E agora me... estive no dever de documentar essa passagem. Triste passagem da sexta Conferência Estadual das Cidades, aqui no Salão Nobre do Hotel Carimã. São exatamente 15 horas e 20. Aí eles chamam a turma da FAMOPAR, Federação da Associação dos Moradores do Paraná, de golpista. É, e nós vamos sair. Não tem ali no canto cantar o hino nacional. Vamos. Agora aqui no fundo do Salão Nobre, a outra ala, FAMOPAR, retumbante, sol da liberdade em raios fugidos, brilhou no céu da pátria nesse instante, seu penhor dessa igualdade, conseguimos conquistar com nosso forte, nem teu seio. Com liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Forte amada, idolatrada, salve, salve. E o céu desce um raio vívido, amor e de esperança, terra desce. Seu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Pela própria natureza, sabe do colosso, do futuro inspira essa grandeza, terra adorada, entre outras mil, és do Brasil, a pátria amada, dos filhos desse sol, és mãe, gentil, pátria amada, Brasil.